Boa tarde, turma. Sejam bem-vindos a mais uma aula de ciência. É muito bom estar com vocês novamente. E nós vamos dar continuidade, né, ao que nós começamos. Na aula passada, eu passei uma atividade, né, nós concluímos o nosso conteúdo sobre a água e eu passei uma atividade. Hoje eu vou corrigir essa atividade. Depois eu vou passar um exercício de revisão. Na próxima semana, nós vamos fazer uma pequena avaliação. Não se preocupe, que é uma coisa bem simples. É só um exercício que você vai responder, mas vai responder com um tempo, né? Não vai ser à vontade, você vai ter um tempo certo para responder. Mas tudo baseado no que nós já estudamos. Tudo baseado no que nós temos falado nesses dias. Então, hoje à tarde, qualquer dúvida que vocês tiverem, vocês coloquem aí no grupo. Ok? Vamos lá. O assunto que nós trabalhamos na aula passada foi estação de tratamento de água, AET, estação de tratamento de esgoto. Falamos algumas coisas relacionadas com a água. E agora nós vamos fazer a correção. O exercício é o da página 242. Então, abra aí o seu livro. Vamos lá. Esteja com todo o seu material aí preparado no ponto para você não perder nada. Ok? Primeira questão. Então, na primeira questão, ele diz o seguinte. Paula estava sentada em um banco no parque da cidade quando ouviu duas pessoas conversando ao seu lado. Uma delas fazia a seguinte afirmação. A maior parte da superfície terrestre é coberta por água e é tanta água que é impossível esse recurso falte nas torneiras das residências um dia. E aí ele pergunta. Esta afirmativa está correta? Converse com seus colegas. Bem, gente, em parte está, em parte não. É correto afirmar que a maior parte da superfície da Terra está coberta por água, mas nem toda a água pode ser utilizada para consumo humano. Sendo assim, se não houver um consumo consciente, pode-se ter a falta de água potável, né? Já expliquei isso para vocês, nós temos muita água, muita, muita. Mas a água própria para o consumo humano ela é muito pouca. Então, se não houver esse cuidado, ela pode faltar. Na segunda questão, ele traz duas manchetes. Esgoto é lançado no mar sem tratamento em Jacaraípe. E a segunda manchete é poluição mata golfinhos em Bahia do Rio de Janeiro. Aí, na letra A, ele pergunta como as duas manchetes podem ser relacionadas. As duas manchetes falam da poluição da água. Uma mostra a fonte da poluição, que é o esgoto que é lançado no mar, e a outra mostra as consequências dessa poluição, que foi a morte dos animais, no caso aqui dos golfinhos. Na letra B, ele pergunta qual é a importância do tratamento de esgoto. Bem, o tratamento de esgoto ele é importante para remover materiais e micro-organismos que podem prejudicar a saúde humana e os ambientes. Então, não é lançada água no rio de qualquer jeito, porque se a água for lançada no rio com todos os resíduos, com todos os lixos, né, que é colocado, com toda a sujeira que ela tem, vai poluir o rio. E fazendo o tratamento da água do esgoto, então, quando a água descer no rio, ela já desce menos poluída. Na letra C, ele pergunta: no local onde você mora ocorre algum desses problemas? Em caso afirmativo, cite quais deles. Por fim, converse com os colegas sobre a possível maneira de amenizar e evitar esses problemas, né? Claro, gente, onde nós moramos tem um problema seríssimo de poluição dos nossos rios. Os nossos rios são extremamente poluídos, até porque todos os esgotos da nossa cidade, eles infelizmente vão para o rio. Ainda não existe um tratamento de esgoto, né, na nossa cidade. E o que poderia fazer para amenizar e evitar os problemas seria os nossos governantes construírem ETE, né, várias ETE que pudessem tratar os esgotos e também as pessoas se conscientizarem, gente, de não colocar lixo, né, no, na rua, que já ajudaria bastante. Na terceira questão, nós vamos ter uma tirinha. E nessa tirinha,
Nós temos Xaxado acompanhando o seu primo. Então, observe em cada tirinha. Xaxado fica observando o seu primo que está gastando, desperdiçando muita água. Aí ele pergunta na letra A: por que Xaxado afirma que está impressionado com a falta de consciência de seu primo? Porque ele viu o primo desperdiçando água quando escovava o dente, lavando o carro, lavando o cachorro, água nas plantas. Então, em todo momento ele estava desperdiçando água. Na letra B, ele diz: ligue cada um dos quadros da tirinha à atitude que auxilia a reduzir o desperdício de água na situação em que ele apresenta. Usar o regador no quarto quadro, né? Quando ele está aguando as plantas. Fechar a torneira no primeiro quadro, enquanto ele está escovando o dente. E utilizar o balde no segundo e no terceiro, tanto para lavar o carro como para banhar o cachorro, você pode utilizar o balde. Quarta questão: é comum as tartarugas marinhas confundirem sacolas plásticas com seu alimento natural, as águas-vivas. Veja ao lado. Como você acha que essa sacola plástica chegou ao ambiente marinho? Você vê aqui uma tartaruga com uma sacola na boca. E a pergunta é: como você acha que essa sacola chegou a esse ambiente? Então, ela pode ter chegado carregada pelos rios, pelos ventos, ou descartada diretamente no mar, né? Quando as pessoas vão para a praia e acabam jogando sacolas vazias na praia. Na letra B, pede para você conversar com os colegas sobre como esse tipo de poluição pode prejudicar as tartarugas marinhas, né? Pode prejudicar, gente, elas podem ficar. Elas podem ficar sufocadas, elas podem prejudicar o seu sistema digestório, né? Então, isso tudo, se elas forem ingerir, isso tudo vai prejudicar as tartarugas marinhas. Quinta questão na página 244. Pede para você observar um gráfico. Nesse gráfico, nós vamos ter os tipos de serviço e a porcentagem. Na coluna azul, está falando da distribuição de água, rosa da coleta de lixo e amarela da coleta de esgoto. Na letra A, ele pede para você, de acordo com os dados do gráfico, marcar um X na cor que representa a maior necessidade apresentada no Brasil. Então, a maior necessidade, gente, é a de coleta de esgoto. A maioria dos nossos estados não tem coleta de esgoto. Então, marque aí a amarela. Letra B. Em relação à resposta que você deu ao item A, qual é a relação dessa necessidade com a saúde e o cuidado do meio ambiente? Quando não há coleta de esgoto, esse material acaba sendo lançado nos ambientes, poluindo-os e colocando em risco a saúde das pessoas. Então, por isso que é importante a coleta de esgoto. Que outras medidas, na letra C, que outras medidas fazem parte do saneamento básico? Coleta de resíduos, tratamento de água, limpeza de via pública e tudo relacionado, né, à limpeza do ambiente. Na sexta questão, na sexta, ele mostra um hidrômetro. O hidrômetro é um aparelho que mede o consumo de água em um local. É o contador da água. Na sua casa tem um contador de água. Depois você pode correr lá fora e olhar o contador. E vai ver que o contador é desse jeito. Tem um numerozinho vermelho, um numerozinho preto que indica a quantidade de água que está sendo gasto na sua casa. Então, Fabiana registrou o hidrômetro de sua casa em dois momentos diferentes. Olhem aí. No dia 10 de junho, às 8 horas e 30 minutos, ela registrou 116.266, ok? 4 dias depois, no dia 14 de junho, ela registrou 117.843. Então, passou do 116 para o 117. Aí ele vai explicar. Para fazer a leitura do hidrômetro, Fabiana pesquisou informações na internet e encontrou as seguintes indicações. Aí essa figura vai mostrar as partes do hidrômetro.
Nessa numeração, o último número fala de unidade, o outro de dezena e o outro de centena. Aí na letra A ele pergunta: qual o volume aproximado de água em litros consumida na residência de Fabiana entre os dias 10 e 14 de junho? Qual foi o consumo médio aproximado? Eu já fiz aí, gente. Para mim saber o volume aproximado de água em litros entre os dias 10 e os dias 14, o que que eu preciso fazer? Eu preciso pegar a numeração que está no contador do número, ou do contador do dia 14, gente, que foi, ó, 117.847, menos a do dia 10, que foi 116.266. Quando eu faço essa subtração, eu vou ter a média, que foi 1.577. Com esse valor, que é referente aos 4 dias, eu vou calcular a média diária. Porque ele quer aqui é o consumo que ele quer saber qual o consumo médio diário. Então, para saber o diário, o que que eu tenho que fazer, gente? 1.577 foi gasto em 4 dias, entre o dia 10 e o dia 14, 4 dias. Se eu quero saber o que foi gasto durante um dia, eu tenho que dividir. Eu vou pegar o resultado que foi encontrado, que foi 1.577, e dividir por 4 dias, que dá 394 litros, ok? Na letra B, ele diz assim: de acordo com a resposta que você deu no item A, calcule o volume aproximado em litros que será consumido na residência de Fabiana em 30 dias. Gente, na letra A, eu encontrei o consumo de um dia. Se eu quero saber de 30 dias, eu só vou multiplicar 394 litros vezes 30 dias, que vai dar o quê? 11.820 litros por mês que é gasto na casa de Fabiana. Ok? Agora, gente, rapidinho, eu vou ler com vocês a página 246 e 247. Só para vocês copiarem a resposta e conferirem no livro de vocês. Então, a maior parte da superfície da Terra é coberta por água. Assim tá fácil. A água pode ser encontrada em 3 estados: sólido, líquido, gasoso. Aí, no sólido, a água tem forma e volume definido no sólido. No líquido, a água tem volume definido, mas não tem forma definida. No estado gasoso, a água não tem forma e nem volume definidos. A água, ela pode mudar de um estado para o outro. Quando ela sai do sólido, olha a seta aí, gente, para o líquido, o nome é fusão. Quando ela sai do líquido para o gasoso, vaporização. Quando ela volta do gasoso para o líquido, condensação. E quando ela sai do líquido para o sólido, solidificação. Coloquem aí. Aí depois ele vai ter uma sequência do ciclo da água. Ok. Gente, nessa parte do ciclo da água, nós vamos ter 4 quadradinhos. Então, você vai começar colocando lá na nuvem é 2. No elefante é 1, na água, né? Subindo aqui a água, também é 1, porque a água está evaporando, nas árvores também ela está evaporando. E abaixo da nuvem, nós vamos ter a chuva, a formação da chuva, que é chamada de condensação. Ok, meninos? Na outra página, na 247, nós vamos ter, né, no primeiro tracinho, oceanos, e no segundo tracinho, geleiras. Nos tracinhos verde, que é a sequência da eta. Gente, isso é muito importante vocês saberem, viu? Eu vou cobrar na prova
essa sequência da ETA, que é captação, floculação, decantação, filtração, adição de produtos químicos, armazenamento e distribuição, ok? Então, essa é a sequência. Se, o que, que eu posso cobrar? Eu posso cobrar é você explicar o que é a captação, o que é a decantação. É muito importante vocês lerem isso. O que, que acontece na captação? Aqui já vai explicar direitinho, bem detalhado. E, por último, vai falar da poluição da água, que pode ocorrer de diferentes maneiras. Aí ele traz no quadradinho as maneiras e as imagens para você ligar. Então, a primeira imagem é o lixo, descarte inadequado de resíduos sólidos. Aí, na segunda, nós temos uma máquina que se aplica agrotóxico. Na terceira, nós temos um barco que está vazando o petróleo, que prejudica e contamina também a água. E, por último, nós temos o despejo de esgoto diretamente nos rios. Aí você faz só ligar, que é a última. As duas últimas ligam uma para a outra. Ok, meninos, aqui nós encerramos o nosso exercício. Vocês já viram aí a lista de conteúdo, né, que nós vamos trabalhar na nossa avaliação. É uma quantidade bem pequena, né? Então, qualquer dúvida que vocês tiverem, mandem aí no grupo e eu vou já mandar também uma atividade para nós exercitarmos. Então, tchau, boa tarde. E que Deus abençoe a cada um.